Quem é Léo Mendes? Primeiramente, quero agradecer ao blog Eterno Aprendiz aí, pela cobertura aí da nossa caminhada, por estar aí dando essa oportunidade de estar falando. Léo Mendes é um jovem de 35 anos, nascido e criado em Cabo Frio, professor formado, gestor público formado, estudei nas escolas municipais da nossa cidade, escola pública da nossa cidade, me formei aqui também na nossa cidade, hoje estou como vereador e agora me lançando a candidato à vice com a Magdala, entendendo que a mulher Magdala, prefeita Magdala, está no seu mandato há um ano só e fez muito em tão pouco tempo. E ela ainda encerrou um mandato que era do Bonifácio. Então agora a gente está pedindo à população para dar oportunidade para ela ter os seus 4 anos com as suas propostas, com as suas prioridades e trabalhar nesses 4 anos. E ela trabalhou esse 1 ano sem vice. Nesses 4 anos ainda vai ter eu, com a minha expertise aqui de cidade, de gestão, para ajudá-la aí a desenvolver cada vez mais a cidade em todas as áreas. Léo, acabamos de fazer uma caminhada. Eu queria que você me fizesse uma análise dessa caminhada de hoje. O que é que você achou? Qual foi a receptividade dos munícipes em relação à prefeita Magdala Furtado? Olha, levando em consideração que a prefeita Magdala é de Tamoios, o que aconteceu aqui hoje foi especial, tá? A forma que a população, os comerciantes do centro de Cabo Frio recebeu a prefeita Magdala, o vereador Léo Mendes, o candidato a vice Léo Mendes, foi muito bacana, o carinho, todos, prefeita, a senhora tem que continuar. Por exemplo, nós passamos ali pelos comércios do canal, aonde eles elogiaram o trabalho dela, porque ela, no seu primeiro mês, já abriu ali umas barricadas que tinha, liberando mais vagas de estacionamento, pensando ali no fluxo de carros de clientes para o centro. Enfim, então, a análise foi positiva, gostamos muito, nossa primeira caminhada.